A música possui um papel importante no desenvolvimento social, pessoal e artístico das crianças. E essa arte é capaz de mudar vidas. E foi pensando nisso que foi criado o projeto da Orquestra Infantil da UEA, que é realizada pelo Laboratório de Ensino e Práticas Musicais na Escola Superior de Artes e Turismo. E o objetivo dessa iniciativa é contribuir para a formação de crianças de 5 a 12 anos de idade com educação musical. E hoje eu estou aqui para te mostrar um pouquinho do dia a dia de ensaio dessas crianças e também um pouco do projeto. Professor, como é que surgiu a ideia de montar esse projeto para as crianças? Bem, não é novidade um projeto com orquestra com criança, né? A novidade é que é dentro de uma universidade. Existem orquestras de crianças no Brasil todo, mas uma instituição de nível superior abrir um projeto de extensão como esse é pioneiro no Brasil. Então, a gente, tendo experiência de outros projetos que funcionam, a gente quer implementar aqui no estado. Começou em 2017, nós tivemos um núcleo pequeno de experimentos, de estudo para ver como funcionava, de adequação de monitores, e agora a gente está realmente implementando a orquestra. Hoje são de 30 a 40 crianças que vêm aqui participar. Jarlison, para você, como surgiu a oportunidade de ser monitor? Eu toco trombone no curso de música aqui da universidade e ele me fez o convite, né? Ele já tinha essa ideia de fazer esse projeto, de aumentar, na verdade, esse projeto de extensão da Probijan, né? Projeto de orquestras infantis juvenis do Amazonas, onde a gente pudesse atingir a grande quantidade, né, de crianças da comunidade, né? E assim, só isso já é bastante gratificante para a gente, né? Agora eu estou aqui com a Nicole e com a Fernanda, né? Como é que está sendo participar da orquestra? Está sendo muito bom. É? É. Você está gostando de tocar um instrumento? Você fez amigos aqui? Sim, fiz muitos amigos e estou gostando muito de tocar. E para você, Nicole, tu já tocava o instrumento antes de entrar aqui ou você aprendeu na orquestra? Eu tocava violino quando eu era um pouco menor e flauta também eu já tocava. A participação das crianças no projeto tem um apoio fundamental dos pais. A universidade ela abre as portas, né, para a comunidade, para a nossa região, e que eles possam também conhecer cada instrumento, o que o instrumento significa para cada pessoa naquele momento, e elas vão até se intimidar com cada instrumento, fora a possibilidade de sair daqui um grande musicista também. A música não é só o lado profissional nem o artístico só de tocar, mas também o lado cognitivo, o lado social, o lado educacional, o respeito mútuo entre as crianças, entre as pessoas. Esse é o nosso precedente. A gente quer fazer com que a criança usufrua da música com outros aspectos que podem interferir na vida profissional e pessoal dele. Se você ficou interessado em conhecer mais sobre essas e outras iniciativas, fique ligado nos próximos episódios da TV UEA. Tchau, tchau! Thank you.